só uma portuguesa, dá olá aqui. Oi, olá. Então tu falas português de Portugal? Falo. Que bonitinha. É portuguesa aqui também. Olá, gente, estou aqui com o nosso filho português. Olha só. Bom dia, amor. Bom dia, amor. Bom dia, amor. Bom dia, amor. Eu não acordo pra te fazer. Não quebra a minha placa, por favor. Aquele ridículo, né? Obrigado, viu? Tô brincando. Obrigado. Gente, olha que maravilhoso. Eu me tirar, velho. Vem acompanhar comigo. Delícia! Tá dormindo, amor? Tá dormindo, amor? O gato é tudo preguiçoso, gente. Vamos acordar, vamos acordar, vamos. Gente, eu tô apaixonado por esse cachorro aqui. É pensão.